E a renda média do paranaense é a quinta maior do país, mas a menor do Sul. No ano passado, o rendimento nominal domiciliar per capita médio do brasileiro foi de R$ 1.052. Os dados foram divulgados hoje pelo IBGE. O Distrito Federal tem o maior rendimento nominal domiciliar per capita entre as 27 unidades do Brasil, 27 estados, e tem R$ 2.055 de renda. Em seguida vem São Paulo, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e o Paraná, com R$ 1.210 de rendimento domiciliar. Confira agora a previsão do tempo para esta sexta-feira em Araucária e região. Nesta sexta-feira, a previsão é de poucas nuvens no horário da manhã. À tarde, o tempo fica parcialmente nublado com chuvas e trovoadas. À noite, podem ocorrer pancadas de chuva. A temperatura mínima prevista é de 17 graus e a máxima 26 graus. E um grave acidente entre um caminhão e uma moto deixou uma pessoa morta e outra gravemente ferida em Araucária, na tarde desta quinta-feira. O caso aconteceu no cruzamento da Avenida das Nações com a das Cerejeiras, no bairro Capela Velha. Osair Soares, de 37 anos de idade, morreu na hora. O garupa da moto, Sidney de Jesus Deslanches, também de 37 anos, foi encaminhado de helicóptero em estado grave ao Hospital do Trabalhador. Nós conversamos com o diretor-geral da Secretaria de Segurança de Araucária, Marcelo Lucizen. A vítima que faleceu no local é esposo de uma guarda municipal que, por uma triste coincidência, foi atender ao acidente e se deparou com o esposo em óbito no local. Uma fatalidade, né, que acabou envolvendo o marido de uma guarda municipal, né, que nos trouxe bastante tristeza. O pessoal aqui está bastante abatido, até porque gera um vínculo de amizade, né, entre famílias. E nós estamos assim, bastante chateados com essa situação. Fatos que acontecem, lamentavelmente, mas nós temos que administrar tudo isso, né? Então, ele estava trafegando aí pela Avenida das Nações e no cruzamento da Rua Cerejeira ele acabou colidindo com um caminhão, né? Pegou bem no para-choque e ele, condutor, acabou entrando em óbito e o passageiro, que no caso é o sobrinho da vítima, foi levado em estado grave para Curitiba, onde nós não temos ainda informações, né, sobre o estado de saúde dele. Mas, infelizmente, o condutor da moto veio a falecer. Qual o nome da vítima? Zair. Né, ele é esposo da nossa guarda municipal, Gisele, que há 11 anos já faz parte do quadro das guardas municipais da Araucária, da guarda municipal. A esposa, como ela ficou sabendo do acidente, Marcelo? Uma triste coincidência, né? Ela foi chamada para atender uma situação, né, de um acidente, e quando ela chegou no local, infelizmente, ela foi ver que se tratava do próprio marido. Né? Isso realmente foi chocante, né, para nós todos, até porque coincidiu, né, de ela receber o chamado. E quando ela foi atender lá, deu de frente com toda essa situação aí, né? E o passageiro que estava na garupa está em estado gravíssimo no hospital, então? Pelo que o pessoal do SIAT nos passou, né? Inclusive ele foi levado de helicóptero para Curitiba. A situação dele é nível 3, segundo o nosso representante aqui, que é o guarda municipal, de relações públicas aí, né? Nível 3 significa que ele está num estado bastante crítico. Nível 4 já significa morte. É essa a escala, Marcelo, é isso? Até o Celso está me passando, realmente. Eu também não tinha assim, muito conhecimento desses níveis, né? Mas pelo que nós entendemos ali, pelo que foi passado, nível 3 assim, é um estado gravíssimo, gravíssimo mesmo, né? Infelizmente. E pelas fotos que nós podemos ver aqui, a pancada, a batida foi muito forte. Foi muito forte, muito forte. Pegou no local do caminhão também, que é um local já de proteção, né? Inclusive essa proteção foi obrigada a colocar nos caminhões pela altura, né, da traseira do caminhão, e ele acabou em diagonal, batendo de forma bastante violenta mesmo.
E testemunhas disseram que o caminhão teria feito a curva e cortado a frente do motociclista, que não conseguiu segurar e colidiu na traseira do caminhão. Veja logo após o intervalo, Rua Fernando Sucol, no centro de Araucária, terá sentido bairro em toda a sua extensão.